pessoal, acabei de arremessar, já bateu o peixe, hein? Vou ver que peixe que vem o primeiro aí, já, ó, acabei de arremessar esse caniço, fui arremessar o outro, esse aqui já bateu, hein? Vem vindo peixe aí. Pescaria começou boa já, hein, pessoal? Só ver que peixe que vem aí, ó. Já tá aqui, ó lá, ó. A betada, bonita, hein? O papaterra, ó. Dublezinho bonito, hein, pessoal? Uma betada papaterra e uma betada arriscadinha, ó. Vamos liberar a betarinha arriscadinha primeiro, tá mais fácil. Aí, pessoal, a betarinha riscadinha, ó, pequena, né? Vamos liberar ela aqui, ó. Olha lá, foi embora. Agora vamos liberar o papaterra, hein? Papaterra mais bonito. Aí, pessoal, ó. Betarinha papaterra, bonitinha, né? Vamos liberar ela. Bora pra vida e bora pro arremesso de novo, hein? Primeiro arremesso, nem deu tempo de arremessar. A segunda já pegou, hein? Pescaria promete, hein? Olha lá, foi embora. Salve, salve, galera! Bora lá para mais um vídeo do canal, como vocês acompanharam aí, né? Tava arremessando, filmando aí, arremessando, né? Isquei, preparei tudo, arremessei, já peguei um dublezinho aí, pessoal. Beleza? Pescaria de hoje aqui na Praia do Léo. Acompanha o vídeo aí que vai ser bacana, hein, pessoal? Valeu, tamo junto! Aí, pessoal, tá viscando aqui a linha da outra, afrouxou lá, tem peixe na linha, hein? Tá gravando aqui. Tá gravando, sim. Peixe na linha, hein, pessoal. Arremessei aquela, peguei. Já arremessei essa aqui junto, né? Já saiu mais um peixe aqui, ó. Aquela lá já tá iscada, pronto pra ir pra água de novo. Essa daqui afrouxou. Afrouxou, tem peixe, né, pessoal? Vamos ver o que que vem aí. Olha lá, ó. Tarapicuzinho, ó. Aí, pessoal, ó. Tarapicu. Vamos liberar ele. Olha lá, ó. Vai embora. Agora vamos arremessar a outra que já tá iscada e vamos iscar essa outra aqui. A pescaria tá boa, hein, pessoal? Aí, já arremessamos essa. Ficou na espera aqui, ó. Regular a frição, né? Pra um peixe grande aí não estourar o equipamento. Aí, beleza. Agora vamos iscar a outra e vamos parar. Aí, pessoal, tem peixe na linha aí, ó. Bora lá ver o que que tem na linha aí, ó. Opa! Opa, peixinho bom aí, pessoal, vindo aí. Vamos ver, um dublezinho, hein? Tá vindo aqui já, ó. Aqui ela, aqui, ó. Opa, outra papaterra bonita, hein, pessoal? Ah, betarinha, papaterra, bonita, né? Vamos liberar ela. Olha lá, foi embora. Que pescaria bacana, hein, pessoal? O outro caniço tá armado lá. Vamos iscar de novo esse daqui e vamos pra água. Vamos lá.
Vai ter um peixinho aí bom, hein? Vamos ver o que, que vem aí, pessoal. Bateu bonito, ó. Tá aqui já. Ah, lá. Pampinha. Por isso que bateu bonito desse jeito, hein, pessoal. Bem fisgadinho. Esse não escapava não, hein? Pegou bem no canivete. Aí, pessoal, ó. Calma aí. Aí, pessoal, pampinho bonito, ó. Ó, vamos liberar ele. Ele quer ir embora de qualquer jeito. Ó, vamos liberar ele lá. Olha lá, ó, foi embora. Coisa linda. Aí, pessoal, a linha afrouxou lá, ó. Afrouxou tudo. Vamos ver o que aconteceu aí. Se pegou um peixe ou se foi um baiacu que cortou, hein? Nada, tem peixe na linha, pessoal, ó. Peixinho bom, ó. Opa, esse é o maiorzinho até agora, hein? Vamos ver o que vai vir aí, pessoal. Esse é bonito, hein? Tá aqui perto já, ó. Vou no arranque. Ó. Brigando aí, ó. O tamanho da papaterra aí, pessoal, ó. Ó, pessoal. Que papaterra bonita, hein? Essa é bonita, hein? Ó. Um palmo e meio. Vamos liberar ela. Ó, vamos liberar ela. Olha lá, foi embora, pessoal. Coisa linda, hein? Vamos pra água, ver se a gente pega mais. Ó, a linha dessa aqui também afrouxou. Vamos ver, será que tem um peixão bom aí também? Ah, tem peixe aí, pessoal, também, ó. Linha afrouxou, tem peixe, hein, pessoal? Aqui perto já. Olha lá. Olha um pampinho aí, hein? Ó, mais um pampinho bonito, hein? É, pessoal, a linha afrouxou. Tem peixe. Aí, pessoal, pampinho, ó. Bonito, ó. Vamos soltar ele. Bonitinho, né? Opa, lá. Caiu na água, foi embora já. Vambora, vamos escar e vamos pegar mais. Ó, pessoal, tá batendo, ó. Ó. Bora lá. Ah, ficou, hein? Mais um peixe aí, pessoal. O tempo vem fechando lá, ó. Tá trovejando longe. Tomara que não venha pra cá, hein? Perigoso, né? Ficar com vara aí na fibra de carbono na beira da praia é perigoso, hein, pessoal? Um trovão. O peixe já tá aqui perto, já, ó. Pescaria bacana. Bastante ação, né, pessoal? Olha lá, ó. Carapicu grande, hein, pessoal? Bonito, hein? Então, carapicu não, essa é uma carapeba pequena, ó. Essa é carapeba, não é carapicu não, ó. Pequenininha, ó. Vamos liberar ela. Olha lá. Vambora.
Pescaria bacana, hein, pessoal? Bastante espécie diferente aí, né? Bastante betada também saiu. Vamos ver aí. Vai sair mais. Acompanha o vídeo aí. Matou um peixe aí, hein, pessoal? Uma esticadinha na linha, vamos ver. Ó, ficou, hein? Um peixinho bacana aí, pessoal, ó. Pesadinho, hein? Um peixinho até. O que será que é? Vamos ver, hein? Ó, rapaz, terra bonitinha, hein, pessoal? Tá padrãozinho hoje, né? Saindo tudo do mesmo tamanho, mais ou menos, ó. Aí, pessoal, ó, que bonito, ó. Dessa vez não caiu, não. Calma aí que eu já vou te liberar. Ah, vamos liberar ela. Cheio de saúde, bonita. Ah, foi embora. Tá doida pra ir embora. Foi embora pra casa, então. Bacana, né, pessoal? Pescaria boa. Aconselho essa praia aqui, viu, pessoal? Sempre boas pescarias, sempre sai uns peixinhos bacana aí. Legal mesmo, praia do Léo. Deu uma batida aí, pessoal. Vamos ver se tem peixe na linha aí. Ficou, hein? Ó! Cabeceando aí. Vamos ver que peixe que é dessa vez, hein, pessoal. Betarinha arriscadinha, ó. Aí, pessoal, betarinha arriscadinha, ó. Vamos liberar ela. Olha lá, foi embora. Aí, pessoal, deu uma batidinha aí. Vamos enrolar. Ver se tem um peixinho aí. Opa, ó. Opa, bonito, hein, pessoal. Pesado esse, hein, ó. Vamos ver o que vem vindo aí. Engatado na ponta da linha. Chegando aqui no arranque, ó, tá pertinho agora. Ah, uma estrela do mar, ó lá. Uma não, né? Duas. Uma caiu lá, ó. Um dublê de estrela do mar. Aí, ó, uma. Aí, pessoal, vou liberar essa, ó. Vamos liberar a outra. Dublê de estrela do mar, hein? Essa é a primeira vez, hein? Aí, pessoal, olha que bacana. Ela perdeu, né? Um tentáculo, ó. Já tá regenerando aqui, ó. Tá nascendo outro aqui, ó. Aqui também tinha perdido um pedaço, ó. Aí, ó. Bacana, né? Vamos liberar ela. Olha lá, ó. Embora. Bora aí, rapaziada. Uma batida. A linha até afrouxou um pouquinho. Tem peixe na linha, hein? Vamos ver o que vem. Pesca de praia é sempre uma surpresa, né, pessoal? Errei até um dublê de estrela do mar no mesmo anzol. Nunca vi isso. Uma grudada na outra. É, tudo pode acontecer. Olha lá.
dublezinho, olha lá. Aí, pessoal, que dublezinho bonito, ó. Ó, papaterra aqui, ó. Opa! Pera aí, vou mostrar a você, calma aí. O pessoal do YouTube quer te ver, depois você vai embora. Aí, pessoal, ó. Nossa, ela não quer ficar na mão não, pessoal. Quer ir embora. Vamos liberar ela aí, ó. Bonitinho, ó. Olha lá. Vai embora. Agora vamos tirar essa outra aqui, ó. Aí, pessoal, com a coroquinha de praia, ó, vamos soltar ela. Olha lá, foi embora. Mais um dublezinho aí, pessoal. Vamos escar e bora pra água de novo, hein? Pescaria tá show. Sempre dá boas pescarias aqui nessa praia, viu, pessoal? Indico. Esse pontinho de pesca aqui, ó, do lado esquerdo. Tem um peixe na linha aí, pessoal. Vamos ver se tem um peixinho na linha aí. Tem peixe aí, ó. Pessoal, tá aqui perto já. Aí, ó, pessoal, ó. Mais uma papaterra bonita, hein? Bem fisgadinha também. Vem no canivetinho. Pronto. Acalmar ela aqui, porque tá vendo uma saúde. Aí, pessoal, ó. Mais uma betarinha, papaterra, bonita, hein, ó. Mais de um palmo. Vamos liberar ela. Opa, caiu aqui, foi embora, hein, pessoal. Ó, pessoal, fechei na linha aí, hein. Ó, ficou, hein? Vamos ver que peixinho que vai vir aí. Tendo bastante ação, né, pessoal? Na pescaria, ó. Começou a brigar agora, foi lá pro canto, ó. Vem pra cá, rapaz. Ah, tá aumentando as betaras, hein? Ó, essa é maiorzinha, hein, pessoal? Aí, pessoal, ó. Betarinha papaterra, maiorzinha essa, ó. Bonita, né? Vamos liberar ela. Olha lá, ó. Foi embora. Deixa na linha aí, pessoal. Vamos ver o que que vai vir aí, hein? Esse cara ia tá bacana hoje, hein, pessoal? Bastante ação. Peixe saindo toda hora, ó. Vem brigando aí, ó. Vamos ver o que vem aí. Mais uma betarinha aí, ó. A betarinha arriscadinha, pequenininha. Vamos liberar ela. Olha lá, foi embora.
Bom, pessoal, esse foi mais um vídeo do canal. Espero que todos tenham gostado. Pescaria de praia aqui na Praia do Léo, né, pessoal? Pescaria produtiva, muito peixe aí. Bacana mesmo, né? Deixe seu like, se inscreva no canal. Beleza, pessoal? Forte abraço a todos. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Fui, valeu!